One. Cocota e Motoca em O Ladrão de Estúdio. Utilizar $1 milhão em dinheiro de verdade de um assalto a um banco e guardar num carro blindado lá no cenário. Cara, esse diretor gosta mesmo de fazer tudo parecer real. É, um pouco de publicidade não vai fazer mal a ninguém. Puxa, a gente vê cada coisa estranha no estúdio de cinema. É, provavelmente estão dizendo a mesma coisa sobre essa sucata que você está dirigindo. Venha, vambora. Ei, vocês não estão fechando cedo demais? Não, eu não estou fechando, estou tentando entrar. Dois caras no modelo T pediram que eu os deixasse entrar e me trancaram. Aqui eu não entendi nada. Aposto como eles estão o dinheiro daquele carro blindado. Vamos! Ei, para onde você vai? Eu vou buscar uma chave pro portão. Fique aqui vigiando aqueles dois caras, tá bem? Lá estão eles. Eu acho que é hora de entrar em ação a super motoca! Puxa vida, eu esqueci. O portão está trancado. Bom trabalho. Vamos. Barney, veja, é o Super Motoca. Vamos dar fora daqui. Mas quanto ao dinheiro, o que é que nós vamos fazer? Depois, primeiro vamos despistar o Super Motoca. Parece que não iremos encontrá-los. O que, que vocês estão fazendo aí? Estão lá embaixo? Acho que a sua gasolina está acabando, não é? Grande manobra! Muito boa mesmo! Está pronto para ir agora, Motoca? Barney, ele está nos alcançando! Bem, vamos ter de atrasá-los novamente! A gente não vai poder conseguir se não desligarem esse ventilador. Ah, vamos entrar aqui. Tem alguém aí? É, parece tudo bem, amigão. Ninguém por aqui. Eu acho que podemos... Pela madrugada... Você quer parar com isso aí? Quer? Pronto, isso dará um jeito neles. E dará um jeito em nós também. Não se preocupe, acharei um jeito de sair. Para onde eles foram? Sabia como sair daqui. Pare de aborrecer, está tudo bem, eu garanto. Se tivéssemos luz, eu poderia apagar as luzes. Já era tempo de você pensar nisso. Puxa vida, qual delas eu devo ligar? Para onde foram, Super Motoca? Esta placa de desvio deverá mandá-los pro brejo. É, eu acho que eles não vieram por aqui, não. Neve! Super Motoca, lá vão eles! E não temos sequer uma bola de neve para jogar! Eles vão ter uma grande surpresa. Hein, que isso? E nós também. Barney, cuidado com a bola de neve. Bola de neve? Com esse calor? O
Você não consegue fazer nada certo. Eles estarão bem assim que secarem. Oh, Super Motoca, você foi um verdadeiro astro. Devia fazer um filme. Puxa, vamos, astro. Vamos embora antes que você comece a dar autógrafos. Eu te vejo depois, Socota. Tchau. Bom trabalho. Você os pegou? Eu não os peguei. Foi o Super Motoca. Quer dizer que ele esteve aqui e eu o perdi de novo? Ah, Motoca, duvido que você consiga ver o Super Motoca enquanto pilota esse seu cacareco de duas rodas.